primeira vez fora, né? E assim, eu tô super ansiosa, super animada e eu vou dar tudo pra trazer um título. A gente vai dar o nosso melhor lá. A expectativa que a gente tem é fazer o nosso melhor. Como a gente tem nos dedicado aqui aos ensaios todos os dias, como a gente tem nos dedicado a conseguir verba para poder estar indo, a gente vai se dedicar lá da mesma forma, fazer o nosso melhor. Agora, os resultados, né? Vamos ver o que dá. O importante é a gente se dedicar a fazer o melhor mesmo. Nós estamos muito ansiosos, mas muito felizes por estarmos indo. A primeira vez, depois de muito tempo, que o Brasil vai mandar competidores, desde 2010, não vão competidores brasileiros para eventos internacionais. Então, é uma responsabilidade muito grande, porque nós vamos estar representando a nossa cidade, o nosso país e a América Latina. E no ano que também é de uma grande vitória para nós, que são 10 anos de curso municipal de dança em cadeira de rodas. Então, é uma felicidade redobrada, tá? Colocando o Brasil nessa competição internacional, no ano de 10 anos. Então, tem bastante coisa envolvida para a gente estar comemorando junto.